beleza? Sejam todos bem-vindos ao canal da Mecânica MGR, aqui quem fala é Marcelo. Galera, vamos iniciar aí mais um dia de mecânica para vocês aí. Hoje eu recebi aqui, ó, um Corsa Sedan, ano 2000, motor 1.0, 8 válvulas, né? Vocês viram aí no início do vídeo. O que a gente vai fazer? Vamos fazer a troca do comando de válvula dele, que tá, o chamado batendo tucho, né? Deve ser um desgaste que está no comando. Vou abrir, já vou mostrar tudo para vocês aí. Vocês acompanham essa troca do comando aí. E tem mais um detalhe, essa cliente veio através do YouTube, né? E ela relatou que eu fui buscar o carro, que o carro não estava conseguindo andar com o carro, estava ruim. E ela teve aqui, foi trocada umas peças em outra oficina. Uma das peças foi bobina e eu estava trazendo o carro, né, galera? Contando para vocês. E o carro ficou fraco para andar, ficou, vamos dizer assim, tipo com 2 cilindros. Eu consegui parar, abri o capô, fui olhar. A bobina realmente é nova e estava falhando a bobina, só que o defeito não está na bobina. Eu passei a mão ali no próximo do chicote da bobina, vamos dizer assim, e o carro voltou a funcionar aquela parte da bobina. Então eu falei com ela falou que pode dar uma atenção ali, vamos dar uma analisada no chicote, além de trocar o comando, eu ainda vou dar uma analisada no chicote para resolver esse outro problema para ela também. Beleza, galera? Acompanha o vídeo aí. Tá aí o Corsa. O que nós vamos fazer? Vamos remover a tampa de válvula e vamos desmontar. Tem que tirar a correia, tudo aqui. Vou ter que tirar aqui, né? Estampar a bobina aqui. Vocês vão ver, vão acompanhar o processo aí pra gente remover esse comando, trocar o comando, tucho. Ela comprou tudo peça original. Depois eu mostro pra vocês. E aqui, como eu tava falando aí no começo, o carro tá aí com bobina nova. No momento que ele deu a falha, eu puxei aqui, né? Eu vi que não tava soldando centelha nessa primeira fase da bobina. Aí eu coloquei a bobina nova, passei a mão aqui no chicote, ó. Já dá pra ver aqui que tem umas coisas erradas aqui, ó. Tá passando errado. Eu fiz assim e o carro voltou a funcionar. Então, eu falei pra ela aí, eu vou ter que abrir aqui, ó, onde passa o chicote, dar mais uma analisada pra cá. Se tiver tudo ok, a gente vai fazer o teste aqui. Quem sabe eu tava analisando aqui. Vamos trocar esse conector pra ver se resolve o problema pra ela aí. Mas aqui o serviço maior vai ser só a troca desse comando aí. Bom, já dei início aqui na desmontagem. Vou mostrar aqui o detalhe para vocês aí. Vamos ver se consegue. Primeiro aqui, dá pra ver aí, né, que o motor tá bem descuidado aí. Foi relaxado aí vamos dizer assim, deixou a desejar aí nas trocas de óleo. Tá com bastante borra no motor, né? Só mostrar aqui pra vocês, só pra ter ideia. Tá bem, com bastante borra aí. E essa borra aí foi o motivo que deu desgaste nesse comando. Se eu tentar mostrar aqui, ó, com certeza vai pegar aí na câmera. Tá vendo como que comeu esse game do comando aqui, ó? Dá pra ver aqui até o que afundou aqui. Os outros aqui, vou analisar ainda com mais calma, mas tem desgaste, não é tanto como esse aqui. No caso ele seria assim, né? Dessa forma aí. E eu tava analisando, deixa eu tentar virar aqui, o porquê que comeu tanto o comando aqui. Tampou o orifício, né? Tá vendo esse orifício aqui? É onde sai a lubrificação para manter lubrificado. Eu tava vendo aqui, ó, deixa eu virar o motor aqui. Aqui, ó, só de exemplo, dá pra ver aqui, ó, que tá saindo óleo, tá molhado de óleo, né? Esse o que desgastou aqui, ó, não sei se pega bem na câmera, mas ele tá seco e dá pra ver ali, ó, o entupimento do game, da saída aqui de lubrificação. E outro detalhe, tava vendo aqui, até tem que relatar pra cliente, essa sonda aqui tá quebrada, ó, tava analisando. O motor aqui, ó, a correia, vamos ter que substituir essa correia, já tá bem ruim. Tá dando a impressão aqui que ela tá até esfarelando, ó. Aqui, ó. Tá muito estranho. Tem um vazamento aqui, né, no comando, no retentor do comando, que é comum às vezes vazar aqui na linha Chevrolet. Eu achei muito estranho aqui, ó. O coletor, o TBI dela aqui, ó, tá cheio de terra. Inclusive tá até tampando a passagem ali, o bypass ali, vamos dizer assim, da marcha lenta, né. Deixa eu só raspar aqui, só pra vocês verem. Parece que andou sem filtro aí muito tempo, né? Tá muito sujo aqui, ó. Essa aqui é tudo terra.
Então eu vou ter que relatar isso aí pra ela ainda. Eu tô gravando aqui, eu não falei. Isso aqui vai ter que dar uma atenção, vai ter que ir lá desmontar esse TBI aqui pra dar uma lavada nele. Eu já falei da correia. E aqui ainda vou analisar, né? Como eu falei pra vocês aí, a parte do chicote aqui da bobina. Por que tava dando aquele defeito que eu vi. Então, galera, por enquanto é isso. E eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Tem uma ferramenta específica aí, ó, pra poder desmontar, tirar os balancinhos. Vamos supor, tirar os balancinhos, tirar os tuchos e depois remover o comando. Aí eu vou explicando aí pra vocês como que eu faço e vou mostrar a ferramenta aí que eu vou usar. Ok? Aí, para substituir esse comando, né, fazer uma troca de balancinho, tucho ou retentor de válvulas sem retirar o cabeçote, porque aqui, ó, se for soltar os parafusos aqui, ó, para tirar a gaiola, tem que tirar o cabeçote, concorda aí? Então aqui, ó, a gente utiliza essa ferramenta, é uma Raven 13156, né? Eu vou montar ela aqui, vou mostrar para vocês como que é feita aí. Para quê? Vão me perguntar. A gente vai comprimir a mola para remover aí os balancinhos. Vou remover todos os balancinhos, depois posteriormente a gente vai remover o comando de válvula aí. Então eu utilizo essa ferramenta aqui, ó, para não precisar remover o cabeçote aí numa troca de comando aí da linha GM. Beleza? Serve para todos os carros 8 válvulas aí, desde o 1.0 até o 2.4 é essa ferramenta. Eu tenho até o outro encaixe aqui que é do mais novo, né? Que os motores mais novos aí ele já é balancinho roletado. Aí a válvula aqui, ó, onde que encaixa aqui é menorzinha. Eu tenho a pontinha, depois eu mostro pra vocês aí. Então vou instalar a ferramenta aqui, posicionar tudo e vou iniciar o serviço e mostrar como que é feito aí. Aí como que a ferramenta é colocada. Usa o próprio parafuso aí da tampa de válvula, né? É colocado aqui onde que põe o parafuso da tampa de válvula aqui, ó. E eu costumo aqui apoiar esse canto aqui, ó, em cima aqui da gaiola do comando. E lá tá pegando em cima lá da válvula, né? Agora a gente vai pegar uma chave 11 e vamos apertando. Eu aqui costumo dar um toquinho em cima, pegar uma chave de fenda assim, dar uma batidinha, para não soltar as travas da válvula, onde prende a mola na válvula, certo? A gente vai descendo aqui até o ponto de liberar aqui o balancinho pra gente remover. E aqui o detalhe, o comando, ó, ele tem que ficar o game dele aqui, ó, tem que deixar livre lá o balancinho, certo? A gente vai fazendo os que tá livre e depois vai refazendo os outros aí, vai ter que ir virando o motor até tirar todos aí. Aí eu antes de soltar eu dou umas batidinhas aqui, ó, pra em cima aqui da válvula aqui, ó, e dá umas batidinhas. Dá uns toquinhos. Durante a descida aí vai fazendo isso também. Chave 11 e a gente já vai começar a empurrar a válvula lá. Dá uma puxadinha, vem aqui, dá mais um toquinho. Para evitar de soltar aquela trava da válvula. Outro detalhe aqui, galera, os pistões aí, deixa ele no meio do cilindro, pega aí uma lanterna assim, né, e olha lá o cilindro lá onde que ele tá, ó. Nunca deixa ele em cima, em PMS. A gente vai tocando aqui, ó, devagar. Até livrar aqui o balancinho. Vamos ver aqui se eu já consigo tirar ele aqui, ó. Ainda não dá, tem que descer mais um pouco a válvula lá. Deixa eu tentar aqui agora, pra ver se ele já sai. Levantar ele aqui do tucho. Deixa eu ajudar com a chave aqui, galera. Ainda não
tá dando pra liberar, tá vendo? Então tem que ir indo com um jeito aí até liberar o balancinho. Agora tem que sair. Aí galera, ó, tô tirando o primeiro balancinho removido. A gente vai substituir tudo, veio do kit aí do comando, né? Você colocando aqui. E ali na válvula, vou pegar um ímã e tirar o calço da válvula. Eu pego com o ímã aqui, ó. Desço lá. E pesco o calço do balancinho, né? Cada um chama de um jeito, ó. Ok? Então a gente coloca aqui. Não vou fazer em todos. Agora é só liberar aqui e ir mudando na sequência aí. Como eu disse, o game tem que estar, não pode estar pressionando o balancinho aí. Beleza? Então é assim que se usa a ferramenta. Assim que eu tirar todos, eu mostro aí pra vocês. Tá aí, ó, o comando removido. Vou mostrar aqui com mais detalhes aí pra vocês o desgaste que teve aqui no comando, né? Aqui pra vocês verem como que tá a fundo. Deixa a câmera focar direitinho aqui. Eu tá vendo, feio, afundou aqui, ó, gastou praticamente aqui o game, né? Essa peça aqui se chama game. Aí, comparar com esse que não gastou, ó. E esse aqui tá bem gasto, ó. Praticamente ficou quadrado em relação a esse aqui. Não mostrei aí, né, como que tira o comando, mas eu vou mostrar pra vocês como que instala o novo. O processo é o mesmo, só tem uma trava aqui. Eu vou limpar primeiro, né, tá muito sujo o motor aí. Vou limpar para mostrar aí com mais detalhes. E aqui, ó, deixei, tá aqui, ó, todos os balancinhos. São 8 balancinhos e 8 calços de balancinho, né? Beleza? E aqui dá pra ver o desgaste aí do balancinho, ó, naquele game que tava passando. Perfeito? E aqui na gaiola aqui ainda vou ter que tirar os tuchos, né? Que tá aqui, ó. São 8 tuchos. Depois eu removo, que isso aí veio tudo novo. Eu já mostro pra vocês aí na sequência aí. Mais um detalhe, né? Pra poder tirar o comando, tem que remover a correia dentada, remover a polia, né? Com certeza, né, galera? E essa ferramenta auxilia muito aí na troca do comando do motor GM aí, ó. 131156 da Raven. Porque se eu não tenho essa ferramenta, eu teria que sacar o cabeçote, porque a gaiola, né, vocês sabem, ó, tá preso nesses parafusos aqui. Aí eu teria que sacar soltando os parafusos. Eu tô soltando o cabeçote. Seria um serviço bem maior. E o detalhe que eu tava falando aquela hora pra vocês, pra bater a chave aqui, ó, seria, vamos supor aqui, mostrar com mais detalhe o calço da válvula. Vou colocar ela aqui, ó. Vou só pôr um balancinho só pra mostrar que é como que ele é montado. Então eu bati aqui em cima, ó, aquela hora no começo que vocês viram aí que eu tava só pondo a ferramenta aqui. Pra quê? Porque tem carro que costuma soltar essas travinhas. Tá vendo aqui que tá... Essa aqui tá encostadinha, tá certinha. É a trava que segura a válvula na mola. Se isso aqui soltar, o que que acontece? A válvula cai lá dentro do cilindro lá. Aí você perdeu o trabalho. Aí você tem que remover o cabeçote de qualquer forma. Perfeito, galera? Então é isso aí. Bom, dando seguimento aqui, ó. Vou mostrar as peças que vão ser trocadas aqui no motor do Corsa, né? O comando, né? Vocês viram lá, a principal peça aí que tá com desgaste. Tudo a cliente comprou tudo original. Desde os tuchos, calço de válvula, balancinho, comando tudo original. Deixa eu passar aqui o código desse comando para vocês aqui. Aqui, ó, o eixo do comando é um kit, né? Com tucho, válvula, calço, balancinho.
Aí o código do comando 93376803. Esses aqui são os balancinhos. Vou passar o código dele para vocês. O código dele 93307104. E eu acho que do tucho aqui eu não estava olhando aqui, não consegui código aí dos tuchos, porque é um kit que vem junto, né? E nem dos calços de válvula aí. Perfeito? Aqui, ó, o tucho seria essa peça aqui, ó. Então vamos dar início aí, instalar esse comando novo. O comando aqui, a letra, realmente alguém vai perguntar aí, a letra é J. Não sei se dá pra pegar aqui, ó. Deixa eu tentar focar ela aqui. Ali, a letra J. Ok? Bom, vamos iniciar a remontagem aí. Eu não mostrei aí pra vocês, né, como que tira o comando, mas vou mostrar como que coloca. Primeiro aqui eu vou ter que tirar esses tuchos. Tirar esses tuchos velhos ali, galera. Deixa eu colocar a vasilha aqui pra gente ir puxando, que a gente tira com... puxa ele com um alicate aqui, ó. Aqui, ó, esse aqui é os tuchos velhos. Vai ser tudo substituído aí que veio no kit, né? São 8 tuchos aqui. Porque o motor é 8 válvulas, concorda? A gente vai remover todos aqui primeiro. Tem alguns que dá de querer enroscar, normal, por causa da pressão do óleo que está nele. Outros já saem mais fácil. Pronto, está removido aí os 8 tuchos. Aí a gente já vai entrar com os tuchos novos aí, ó. Os tuchos, galera, esse aqui é até bom, dar uma dica para vocês aí. Quando for montar essa linha Chevrolet aqui, ó, deixa o tucho descarregado. O que é o tucho descarregado? Ele tem que ser molinho, ó. Tá vendo que eu consigo pressionar ele aqui? Se eu pegar um novo, um usado, ele tá duro. Como que eu faço para tirar a pressão se for usar os tuchos velhos? Põe na morse, vai tocando, vai fechando ele aqui, ó, o óleo vai saindo pelo orifício aqui, ó. Volta umas 2, 3 vezes até ele amolecer, ficar desse jeito aqui, ó. O que acontece é de montar tucho carregado e o motor Chevrolet não pegar. Então vamos começar a montar aqui os tuchos novos. Eles vêm embaladinho no papel. Eu vou mostrar aqui pra vocês, colocando os últimos 2 tuchos aqui, ó. Aqui, ó, como que é os tuchos colocados aí, ó. Agora a gente tá vendo aqui em cima das válvulas aqui, ó. A gente vai colocar os calços aí, né? Que seria isso aqui, ó. Aí, os calços do balancinho seria essas pecinhas, né? Ela vai aqui em cima aqui, ó. Em cima das cabeças das válvulas aí, né? Montar isso tudo antes de inserir o comando, que fica mais fácil. São 8, né? 8 calcinhos do balancinho aí. Isso veio no kit, galera. Veio completo. Veio completo aí. Balancinho, calço, tucho
Então é isso aí. Agora sim a gente já vai preparar aqui, ó, para inserir o comando novo aí no lugar. Bom, agora sim a gente vai colocar o comando aí, ó, né? Então como que ele vai colocar? Ele vai entrar por aqui, né? Essa parte de trás aqui da gaiola. A gente vem com ele aqui, ó. Vamos inserindo o comando aí, ó. Vai controlando aqui para passar aí nos mancais do comando, certo? Vou dar uma paradinha aqui, porque eu vou tirar o retentor ali antes que eu acabe esquecendo aí. Uma parada aqui, né? Antes de acabar de inserir todo o comando aqui. Vou retirar esse retentor aqui. Depois que o comando estiver no lugar, pode pôr o retentor. Vendo como que estava vazando óleo ali, ó, bastante óleo. Então vamos fazer o seguinte, aqui a gente pega aqui, ó. Deixa eu forçar aqui de um jeito aqui. Segurando a câmera vai ser um pouco difícil. Deixa eu voltar o comando um pouquinho aqui. Vamos empurrar esse retentor daqui pra lá, ó. Vamos bater ele aqui, ó. Pronto. Tá removido aí. Aí, agora sim a gente acaba de pegar o comando ali no lugar. Aí, comando inserido. Agora eu vou mostrar como que ele é travado aqui, ó. Vou ter que voltar ele um pouquinho e vou mostrar pra vocês aí. Aqui, ó. A gente tem que entrar. Isso aqui é o que trava o comando lá, aqui atrás. Então a gente volta ele um pouco aqui, ó, pra poder encaixar a trava do comando nele, ó. E volta ele. E volta ele lá, ó. Essa é a trava do comando aí que eu tava falando pra vocês. Ela fica nessa posição, a gente vem aqui, ó, parafuso para parafusar ela. Deixa eu ver se ela tá alinhada ali, eu não tô enxergando aqui, galera. Agora sim. Filmar e mostrar e pôr o parafuso é meio canseira, né, galera? Mais tranquilo. Aí, apontando aqui. São dois, né? Um em cima, outro embaixo. E aqui uma Allen, é uma Allen 5mm. A gente vai apertar aqui a trava aí do comando aí. Perfeito? Não tem segredo aqui. Antes de retirar o comando tem que soltar esses dois parafusos aí. Dá uma acordada neles, né? Eu não mostrei. Tava meio corrido no começo aí do vídeo. Agora tá mais tranquilo. Então tô tendo tempo aí de mostrar com mais detalhe aí. Agora sim, só apertar e essa parte tá pronta. Aí depois aqui é só tampar. Só tampar aqui, ó, com a tampa aí que vai onde que encaixa a bobina aqui, ó. Aí agora a gente volta a usar a ferramenta aí, né, para montar. Eles falam para ferramenta de trocar tucho, né? Na verdade que você consegue desmontar tudo aí. Vocês viram, tirei o comando. Eu já coloquei aqui, ó, o primeiro balancinho. Já tá pressionado ali a válvula, como que a ferramenta pressiona aí, ó. Mais uma vez mostrando detalhe. Encaixa o cantinho dela aqui e parafusa ela aqui nesse furinho, né? No mesmo furinho, no mesmo lugar que para toda a tampa de válvula aí. O balancinho, né? Aí, ó, o novo. E na hora de montar sempre deixa o game aí, ó, do comando para cima para facilitar. E outro detalhe, né? Como eu já disse aí, deixa os pistões alinhados assim, ó, os quatro alinhados, nenhum para cima
nem dois para cima nem dois para baixo, deixa alinhado para fazer essa montagem. Aí posteriormente, depois a gente vai acertar o ponto. Coloquei aqui, né, para poder virar o comando. A gente vai acertar o ponto. Mais um detalhe, a gente vai trocar o tensor da correia que está muito ruim, ó, tá fazendo muito barulho. Foi comprado aí, ó, comprei um tensor, esse foi eu comprei, não foi o cliente. Comprei um tensor original. O código desse tensor tá apagado, galera. Infelizmente não vou conseguir mostrar pra vocês. Já coloquei ele ali, ó. O tensor tá ali para depois eu vou tirar pra gente fazer a limpeza aqui para remontar aí. Vai entrar uma correia nova. Aqui a gente ainda vai tirar esse corpo de borboleta, fazer a limpeza e no final aí eu vou resolver o problema aí do chicote dessa bobina, que tem que ver o que está acontecendo aí, né? Vocês lembram aí no começo do vídeo que eu falei que o carro falhou comigo na hora que eu estava trazendo da casa do cliente, e ela já tinha gastado aí um dinheiro com bobina. Na verdade trocou até o módulo de injeção, ela tá falando pra mim, e não resolveu esse problema, sendo que o problema, pelo que eu identifiquei na hora, o problema tá nesse chicote aqui. Pode até ser aqui, ó, que aqui tá emendado, pode até ser aqui, mas eu vou abrir o chicote até aqui mais ou menos, fazer uns testes. Se for necessário, eu vou abrir até lá no módulo. Tudo depende aí do que vai ser feito. Perfeito? Então tá aí, ó, primeiro balancinho colocado. Aí a gente pode ir soltando aqui, ó. Soltou aqui, a gente solta aqui e vai dando sequência aí. Aí eu viro, vou pondo de um por um até acabar os 8. Não vou gravar todo o processo, senão fica muito demorado aí pra vocês também. Ok? Aí, última balancinho ser colocado. Vamos tirar aqui a ferramenta, vou mostrar pra vocês, né? Soltou, livrou aqui. Aí. Tem que soltar aqui agora. Pera aí. Deixa eu colocar a ferramenta aqui, galera. Pra mim poder soltar aqui, ó. Pronto. E remover a ferramenta aí. Aí tá todo desmontado. A gente certifica que está tudo ok, né? Aí. Ferramenta na mão. Ótima ferramenta de precisão aí para fazer. E aqui a gente dá uma virada, né? Pode virar aí, ó. Certificar se tá tudo ok, ó. Vamos virando aqui, ó. E já podemos colocar esse aqui no ponto, né? Vamos achar o ponto aqui. Tá quase. Para quem conhece, né, o ponto aí do Chevrolet, motor Chevrolet, o rasguinho aqui com a referência aqui, ó. Opa, perdão, galera, bati a chave na câmera. Dá para chegar mais um pouquinho aqui para alinhar bem, ó. Passou. Aí. Beleza? Comando, depois de montado, pode pôr no ponto. Aí depois, na hora de subir os pistões lá, a gente vai subir. A gente vai ter que olhar aqui, né? Mais uma dica que eu dou, a gente clareia ali com a lanterna, a gente vai subir o primeiro e o quarto, né? Vocês sabem que trabalha de 2 em 2. Mas por que, Marcelo? Porque aqui, ó, a válvula do segundo já está aberta, ó. Aberta do segundo, tá aberta aqui do terceiro, ó. Isso aqui seria a válvula de admissão e essa aqui seria a válvula de escape. Perfeito? Então a gente vai subir depois, a gente vai olhar o lado que a gente vai virar, subir os dois, o quarto, primeiro e o quarto, ok? Mais um detalhe, né? Aqui, ó, já montei, ó, vocês viram aí. Então a gente já pode entrar aqui com a tampa aqui, ó. Certo? Essa é a tampa. E parafusar ela e depois aqui vem a bobina aí. Fechou? Aí fiz a limpeza aqui, ó. Agora a gente vai entrar aqui com um retentor novo, passar o código aí pra vocês. O retentor aqui é Sabó 2178. A gente vamos instalar ele ali.
Para bater esse retentor, galera, usa um pito 30, né? Dá o diâmetro aqui, ó. E a gente encaixa ele ali no comando aqui, ó. Eu peguei errado lá, galera. 32 ainda não deu. Eu vou pegar um pito 36 lá pra gente encaixar aí. Aguenta aí. O que vai dar certo aqui é o 38. Falei 36, ó. 38 vai dar certinho de bater o retentor aqui. Aí, retentor. O segredo aqui é ver se está faceando, né? Se ele está bem, se não está desalinhado assim, se está bem alinhadinho. Aí aqui já está pronto. Agora a gente vai entrar aqui já com a parte da correia. Vou dar mais uma limpada embaixo ali, que está um pouquinho tá muito sujo esse carro aí. Aí depois a gente já vem remontando aqui e vou mostrar como é que a gente põe o ponto aí do motor aí para vocês. E depois disso tudo pronto, a gente vai ter que limpar o corpo borboleta aqui que tá sujo, eu já disse, né? E no final eu vou deixar para achar o defeito desse chicote aí da injeção, da parte da bobina, porque vai dar mais trabalho. Eu tenho que abrir o chicote aqui, eu vou abrir de lá até aqui primeiro. Se não tiver, se eu achar o problema nesse pedaço, eu já remonto, senão eu vou abrir o chicote completo até chegar no módulo. Como eu disse aí, né? A proprietária do carro falou que o outro mecânico trocou até o módulo de injeção para tentar achar esse defeito aí, sendo que o defeito, para mim, experiência aí, tá nesse chicote. Que o dia que o carro falhou comigo, eu pus a mão no chicote lá, o carro voltou a funcionar a bobina. Perfeito? Aí, junto com o kit aí de reparo do comando, tucho, balancinho e os calços, veio esse concentrado aqui, ó, da GM. Eu tava lendo aqui, tá informando que é para despejar, né, em cima do comando e nos tuchos aqui. Pelo que eu entendi aqui, ele ajuda aí, né, a lubrificação. E depois de colocar isso aqui, tem que trocar esse óleo com rodar 1.200 km e substituir o óleo. Então a gente vai fazer isso aí. A cliente estava em dúvida sobre troca de óleo, então vamos fazer isso aqui primeiro, depois a gente substitui ela substitui esse óleo aí, ou traz aqui, ou faz em algum lugar que faz a troca de óleo. Então vamos abrir aqui, a gente vai despejar ali esse concentrado da linha GM, pra vocês verem. Despejando em cima aí do comando, como pede aqui o frasco, né? Com certeza aí é algum aditivo aí especial, né? Fala que é para amaciamento de motores novos retificados. Como montou, né? Comando tudo novo aí, veio junto. A composição desse produto aqui, galera, tô lendo, é óleo básico e de tiofosfato de zinco. Beleza? Então tá aí.